19 de novembro é marcado pelo Dia Mundial em memória às vítimas de acidentes de trânsito. Este ano, o governador Valadares saiu à frente e iniciou as comemorações antes do feriado de proclamação da República, como forma de conscientizar as pessoas que vão assumir a direção de um veículo, né? A ação é realizada pelo Departamento de Trânsito de Governador Valadares, com a participação do SAMU e instituições ligadas ao assunto. A reportagem está aqui, pode balançar. O Dia Mundial em Memória às Vítimas de Acidentes de Trânsito é 19 de novembro. No Brasil, a data foi celebrada pela primeira vez em 2007 e atualmente envolve várias organizações. Para marcar a data, a programação da semana começou com ações educativas a fim de conscientizar as pessoas sobre a segurança nas vias. A ação é realizada pelo Departamento de Trânsito de Valadares, SAMU e outras instituições. Essa campanha mundial, ela vem sendo feita em Valadares desde 2018, 2019, não só com pintura dessas borboletas no asfalto, onde houveram vítimas fatais no trânsito, mas também com ações e encenações, como hoje uma encenação de ressuscitação de uma pessoa que veio a falecer, né, não conseguiu ser ressuscitada pela equipe socorrista. Então, essa conscientização é que o trânsito está aí no nosso dia a dia e as campanhas são boas, mas a consciência, se não tiver em cada um no dia a dia, de nada adianta as campanhas. Uma das atividades foi a simulação de uma pessoa que sofreu acidente de trânsito. Ela foi socorrida pelos profissionais do SAMU, que fizeram o trabalho de ressuscitação, mas a vítima morreu. Essa aqui é a vítima, encontra-se em parada cardiorrespiratória. A equipe está tentando fazer a reanimação cardiopulmonar e durante o atendimento a vítima evolui para óbito. Essa simulação é para que a população entenda que trânsito não é brincadeira. Várias pesquisas aí, número grande de vítimas de trânsito, vítimas que têm um desfecho, infelizmente, muito triste, né, e que isso impacta toda a população. A repintura de borboletas na Avenida Minas Gerais, no bairro Nossa Senhora das Graças, também esteve dentro da programação. O desenho na via significa que alguém perdeu a vida naquele lugar. Em agosto de 2019, Evelyn Jasmine Gonçalves, de 3 anos, foi atropelada por uma moto enquanto atravessava a faixa de pedestre da avenida. A criança soltou da mão da pessoa e foi atingida. A mãe de Evelyn acompanhou as ações e ajudou a pintar a borboleta no ponto onde a filha morreu. Com lágrimas nos olhos e com a voz um pouco embargada, Bruna se lembra do acidente e, ao mesmo tempo, chama a atenção para a conscientização. Era uma filha, né? Infelizmente, aconteceu isso aí. Era minha menina do meio, eu tenho mais dois, mas era minha menina do meio. No caso, eu não tinha meu outro que eu tenho agora, mas foi um caso muito complicado para mim. Eu sou até meio difícil de falar. Eu estava trabalhando e a menina que estava cuidando dela deixou ela atravessar a rua sozinha, o motoqueiro atropelou ela. Ela chegou para o hospital, não cheguei a ver ela depois disso, só vi a última vez que eu vi ela foi no meu serviço, que eu trabalhava no Coelho Diniz. Ela foi lá e chegou, me abraçou e veio. Na hora que ela veio, só recebi a notícia que ela tinha sido atropelada. E até então, depois, eu não vi ela mais, só no caixão. E eu sei que, no fundo, o motoqueiro não teve culpa, porque o sinal estava aberto, tinha acabado de abrir, tinha carro em cima da faixa. E no fundo, ele não teve culpa. Eu sei que, no fundo, ele não teve culpa, não. Em julho deste ano, o ex-vereador e advogado Jorge Luiz Donde, de 77 anos, morreu atropelado por uma moto na Avenida Minas Gerais. Ele também atravessava o trecho a caminho da igreja. O advogado da família acompanhou as ações no Dia Mundial em Memória às Vítimas de Acidente de Trânsito. Esse evento aqui que a prefeitura, né, os guardas de trânsito, o SAMU, a equipe de enfermagem proporcionou para a população aqui de Valadares é de extrema importância e de principalmente um grande momento de conscientização dos motoristas, né? Infelizmente, a gente está aqui num trecho da nossa cidade que tem muito acidente, acontece muito óbito aqui. Então, eu vejo que é uma atitude que vai trazer benefício, sim, porque a gente precisa educar os nossos motoristas, né, enquanto valadarense. A gente precisa que eles dirijam com calma, com cautela,
porque acima de tudo nós somos seres humanos, né? Temos famílias aqui que estão sentindo a dor, né, da perda, e eu acho que é de extrema importância, assim, esse movimento, porque conscientização acima de tudo. Quem também sofreu um acidente e perdeu um filho de 23 anos foi o Rogério Dias. Em 2018, os sonhos foram interrompidos. Ele estava cursando faculdade, porque se ele tivesse no convívio nosso, já estaria formado. Tinha pretendente de fazer uma família, né, que ele era praticamente noivo, destruiu o sonho dele e o meu. Ele é uma pessoa jovem, toda vez que saía para alguma festa, não dirigia, eu levava ele, responsável, e infelizmente foi ceifada a vida de um jovem. É até difícil de falar, um jovem muito comprometido com a vida. E olhava sempre nos outros. É, a gente só pede para ter muita consciência, principalmente ver, andar mais devagar, não precisa, gente. Se for para chegar num lugar, não chega, já sai de casa antes. Não sai atrasado para sair doido na rua, porque tem família na rua, querendo ou não, tem gente passeando, tem criança passando na rua e tal. Então, as faixas estão aí para isso. As pessoas que ficam deixando carro em cima da faixa, porque tinha um carro atrapalhando a visão da minha menina, que ela era bem pequenininha. Tinha um carro atrapalhando a visão do motorista que atropelou ela e tal. Então é muita coisa. Então eu peço muito que as pessoas olhem muito antes de sair de casa, principalmente essas pessoas que saem para a festa e bebem. Não vai, gente. Vai de Uber, volta para casa tranquilamente, que os Ubers não bebem, não fazem umas coisas dessas. Porque hoje já são 4 anos que eu perdi minha filha e infelizmente, até hoje dói muito, até para mim falar é difícil, mas as pessoas têm que ter consciência. Infelizmente, eu sei que ele não teve muita culpa, mas querendo ou não, foi no trânsito, né? É complicado. É a dor, né? A dor de quem perde uma criança. Esse acidente repercutiu muito. Mais uma vez, a gente renova nossos votos de condolência, sobretudo porque a gente está falando de memória, né? Cada vez que esse ato, que é um ato simbólico e de conscientização, que por sinal, né, precisa ser feito, toda vez que ele é realizado, ele vai mexendo nesse baú chamado luto, né? Esse baú das pessoas que a gente tenta esquecer a perda, né? E nesse mesmo trecho ali da Minas Gerais, no intervalo de 2 quarteirões, a gente está falando de 2 acidentes gravíssimos que vitimou a filhinha dela, né, a criancinha, e também o Jorge Luiz Donde, grande irmão nosso também, né? O do Donde foi esse ano o acidente, né? É, parabéns a todos envolvidos aí. É legal esse trabalho de conscientização para nós outros que somos usuários do trânsito, para a gente ter esse senso de coletividade, né? De priorizar o outro, né? Uma cidade tão quente como essa, a gente cheio de problemas na vida, não vai para o trânsito com o sentimento de arrumar confusão no trânsito, nem de querer sobressair em relação ao outro veículo. Você que está num carro grande, dá prioridade para o carro menor, dá prioridade para a moto, para o pedestre, fica atento. Aí você que é pedestre, atravessa sempre na faixa, né? Evitar atravessar fora da faixa. Nós temos muita coisa para trabalhar em termos de cidadania quando o assunto é trânsito. Parabéns à produção aí pela pauta, viu? Parabéns a todos envolvidos.